pegar vestido, você não pode usar biquíni. Eu falei, como que você vai controlar isso? Porque vão ser milhares e milhares de turistas, de repente aparece uma pessoa de biquíni lá. Ela disse que isso tem que ser respeitado a cultura e que vão ser mais abertos em relação a isso. Eu espero que as pessoas até lá, claro que... Um dos trabalhos que a gente está fazendo. Mas eu acho que bem, sabe? Mas é chupa, sabe?